solteira que eu. A vida do pobre não é fácil, meus irmãos. Ó, a moto, a pop ali, ó. É, gordinho. Ô, Fabinho, como que passa aqui, doido? Não passa, não vou frear, não. Pega o vento do cara aí, ó. Será que a moto tá parado? Vai não, vai não. Perdendo ponto? Passou. Isso aqui é trator, rapaz! É, eu tô perto de... Aqui é trator! Caralho!